realize why the alien machine was rejecting our codec. The instructions were being garbled by the second set of DNA, the aberration. We found a new specimen today, a pure and intact specimen. Its DNA is completely pristine, and I have high hopes that this is the breakthrough we were looking for. Merda! The fuck? Onde é que está a pecinha, pá? Ok, tenho que a pôr naquele lado, não é? Fuck! Fuck! Fia tempo! Estamos bem? Uau. Vamos ver que não era aqui. I found another piece of Rosetta. I'm sending it your way. Which piece is it? It's hard to tell from the cross section, but it doesn't look like anything I recognize. Okay, I'll get it prepped when it arrives. Okay. Tem que ser para aqui para trás. Oi, então anda aí para trás. Ok. Up. Procurar a outra parte. Não aqui mais nada. Uma corridinha, bora. Merda! Uma corridinha, dizia eu. Estênio, porreiro. Ok.
What? Testing. Testing. Hello, Isaac. I know you're out there, crawling around. You probably think I'm an endless crusader. I'm mindlessly following the whim of an angry god. It's an easy conclusion to draw, and I don't fault you for it, but you may be surprised to know that I'm a man of science. A man of fact and reason, cause and effect. And soon, you'll understand that I'm right about everything. Duas recargas, de dano, claro. Ok. O que é que há aqui? Módulo explosivo. Temos tênis 31, boa. Correiro. Gel. Sucata. É. Não foi assim nada especial. Então temos uma missão. Temos uma missão secundária. Aham. Ok. Bora lá fazer esta missão no instante. Oi, caralho! Dá-lhe um gajinho. Olha aqui estas merdinhas. Que cabrões! Larguem-me! Cabrão! Are we clear? Alright, foda-se, só merdinha. Jesus. Vale a pena vir aqui só para matar este gajo. Mais um pente. Kit médico. Vamos lá abaixo. O que é que é lá em baixo? Temos que rodar aquilo e tal. Ok. All right. Então isto tem que rodar. Ok. Ok, 30 graus, 60 graus. Fuck, se não passa, cara. Ih, que merda. Como é que eu vou fazer isto?
Esto ya está. Ok, o do meio não pode ser assim. Shit. Isto é uma merda, porque o meio não anda... Não anda com a mesma velocidade que os outros. That's done. Sorreirinho. De cá, amigo. Isaac, these slices, are you sure this is Rosetta? Only one way to find out. Let's keep going. Pois. Let's go up. Ei, mas havia ali uma porta, meu. Havia ali uma porta que não fui. Oi. A little trivia, Isaac, to put things in perspective. Fact. Activation failure. The original marker, the black marker found on Earth, predates the rise of mankind. Are you listening to this? Fact. The marker exerts a field of influence that guides and grows biological organisms, evolving them over time towards some greater purpose. You see where this is going? Okay. Queimar aí a mexerada toda. E já temos aqui isto. Fiquei mal, vou demorar agora aqui um bocadinho porque vou ter que destruir. O que é que eles trouxeram? 500 de tungstênio, porra. Vou ter que destruir aqui a... esta arma. Não vale a ponta de um caraças. Como é que eu vou destruir isto? Já vou remover o circuito desta merda toda. Ok. Voltar. Como é que eu faço para tirar esta merda? Pá, eu não queria vender a peça. Eu queria... Como é que eu faço para... Caraças, pá. Bem, vou é construir... quero construir aqui uma merda nova.
uma arma pesada, padrão, para armas de duas mãos. Yeah, vou usar esta. Fabricar novas armas. Yeah. Ferramentas novas. Núcleo de corte. É. Isto já tenho.